Bora. Agora tá, Liz, acelera aí. Vem, né? Só pesquisar. Entrar. Pronto. O mesmo aqui. Caramba, olha isso. Ligou no seu também? Então vamos. Vamos nessa casa aqui, ó. Vamos, vamos tirar as armas. Ah, não. Então não vou jogar, não. Nobreza. Equipa as armas aí de gente. Não tá me escutando, não? Nossa, por que não tá me escutando? Equipa as armas aí. Saco, bem. Vamos jogar o jogo direito. Olha, esse aqui cabe três coisas. Ah, é. Então. Não usa essas laranjas. Não, essas aqui também pode. Olha o dano, né? Você vai olhar pelo dano. E pelo número de. As roxas é boa, ó. Tem uma aqui que é 4. Essas as únicas. Troca lá, que essa aqui é espertinha. Tá certo, 101. 78. Minhas armas tá isso, não. Mas essa aí tá 101 por quê? Deixa eu ver como é que chama. Eu tenho esse também. Por que tá com. Você pôs duas bolinhas nele. Tem que pôr dano nas armas, hein? Vou pôr, você quer pôr não? Não sei se você consegue colocar. Não sei se aprendeu as habilidades de. Eu acho que só dá. Não, todos que tá com essa bolinha dá. Aperta modificar. Labareta. E outra, vou colocar fogo. Não tem sucata pra colocar. Também não. É aí. Não tá vendo, não? Vai, lógico, olha lá. Você tem que enxergar as coisas. Tá culpado já, você já pôs. Tem que aprender a pôr os negócios. Você só tem faísca. A missão foi massa, eu devia fazer as ligações, vamos sair ali. Precisamos deles. Minhas coisas são revolucionárias. Você que contou com a Camila? Vamos lá pegar essa prédio, acho que é esse aqui da frente. Não, não, não. Oh, ainda apertei. Ué, é esse? Não. Pra cá. Tira de perto de mim! Vai
Em cima. Que prédio aí? Você viu o cara se transformando ali? Não. Não viu? Não. Mó legal. Ele me pegou. Em cima. Ah, é só ligar aqui. Todo prédio. Opa, vou pegar esse trem de abelha aqui antes. Agora tem o V e pra dormir. Deixa eu ver quantos tá lá aí. Aí complica. Consegui um diploma, depois outro. Desisti de um terceiro. Tirei meu PhD, mas olhe pra mim agora. Contendor de inibidores conectado. Vai durar a noite toda. Aqui tem outra casa, ó. Olha como é que ele. Tem muitas outras subestações. Se a gente conseguir ativar todas, isso ia ser incrível. Energia pra cidade toda. Imagina só. Talvez eu ative algumas das outras. É isso aí mesmo que você tá. Bem nele. Não, eu pulei e espinurei. Não, tá um até agora. Passou de um palhaço que colocou. Do palhaço? Você colocou? Até agora tá um, velho. Tá sem condição isso.
Hã? Você tá lá em cima. Agora é só pular voando. Tá ficando demais nessa. Tem armas, equipamentos. Aqui o negócio de voar. É, eu pensei um chain cast. Esse aí não tá tão útil não. Pera, é nesse prédio aí vermelho, viu? Aqui, ó. Ah, agora eu subi aqui em cima direto. Contendor de inibidor detectado. Também, pelo negócio. Segura espaço, ó. Não vai não. Nem sem isso aí, vai. Ih, é lá no outro. Somente o áudio não tá dando, não? Eu vou tirar esse aqui de somente o áudio. Só pra gente ver se tá vindo. Claro, eu sempre vejo ela. Ah, espera.
Você quis dizer hoje. Foi mal. Me confundi com essa animação toda. Nossa. O tempo não chega. O último aconteceu há anos. Se quer saber, foram os pacificadores. Claro. Licença, você viu a Lawan? Não tá vendo que a gente tá conversando? Você é uma pacificadora, né? Sim, mas como eu disse, ninguém sabe quem ligou as luzes. E quando vai voltar nas outras vizinhanças? Tenha paciência. Estamos fazendo o possível para resolver isso. Só tô procurando uma amiga. Lawan, você sabe mesmo o que vai fazer se pegar esse touro pelos chifres? Seja como for, ela deve estar em algum lugar lá fora. Mas você pode perguntar no bar. Tô procurando a Lawan. Sabe onde eu encontro ela? Ela tava aqui agorinha. Você não quebrou o pescoço? Que bom. É ele? O gádio de quem você falava? Daniel, ouvi muito falar de você. Daniel, ouvi muito falar de... Sério? Coisas boas ou ruins? Quase boas demais, Gádio. Vejo que a Lawan gosta de você. Se encostar o dedo nela, se machucar ela, sumertinha, eu vou te achar enfiar uma vara no teu rabo e te dar de comer pros virais. Daniel, sai fora, seu imbecil. Não confio nele. É um forasteiro. Nada além de problema. Nossa, ciúme agora, Daniel. A gente nunca teve junto, sacou? Dá um tempo. O que vocês estão falando? Que os amigos da Lawan são meus amigos. O Daniel disse que para fazer a energia circular, temos que reativar as outras subestações. A estação ligou, mas os cabos não deram conta. 15 anos tem seu preço. Atrofe muscular e nem street. Músculos não usados atrofiam. Anda, a sala do Frank fica ali. Vamos descobrir por que o Waltz ligou a luz pra começar. Gostei do papo, Gádio. O Frank quer. É pra tomar cuidado. Frank. Ei. O cara me apelou. Precisa de um chute na bunda. Você vê o Frank, né? Ah, tá. Ele tá falando, tipo, da voz. Olha lá essa mochila de palhaço, aí, povo. Então. Legal. A gente vai? Uma coisa sobre o Frank. Tá vendo essas pessoas? Em qualquer outro lugar, elas estariam atacando umas às outras. Mas aqui, não. Aqui, elas ficam calmas, confiantes e controladas. Tudo calmas, por causa do Frank. E eles respeitam porque ele foi um vigilante noturno. Todos aqui devem algo a ele. Incluindo eu. Se não fosse o Frank, eu não estaria aqui. E onde você estaria? Numa zona escura como uma mordedora... Ou um buraco chapada e querendo ficar mais chapada. O Frank vai nos ajudar. Você pode confiar nele também. Eu garanto. Pronto? Vamos lá. Porra, você não me engana, Rafik. Frank? Eles massacraram a gente. Um por um, como coelhos, porra. Frank! Frank, sou eu, acorda! Você... Que porra você tá fazendo aqui? Interrompendo minha conversa com... O Ravik morreu faz anos, Frank. Se controla. A gente tem um convidado. Quem é? A porra da rainha da Inglaterra? Tenho que bancar o Fino agora? Esse é o Aiden. Ele tá com a chave de acesso do EGS. O Otz usou ela pra ligar a eletricidade da cidade. Chave do EGS funcionado? Quanta besteira. Mostra pra ele. Onde você conseguiu? Com um dos homens do Waltz. Então você é um homem do Waltz também? Calma, Frank. O Aiden tá do nosso lado. Achamos que ela contém dados que mostram o que fizeram com a gente no hospital. Ah, então você ainda acha que vai descobrir por que o Waltz fodeu a sua infância. Ok. Eu te conto, tá pronta?
que ele é um porra de um psicopata. Ele é fodido da cabeça. Tá aí o seu Santo Graal e Arca da Aliança, tudo em um, Lauan. Tá feliz? Aiden, né? Meu celular desliga, velho. Você e a Lauan podem sumir da minha vista. Eu tenho coisas mais importantes pra me preocupar. Preocupar o quê? Temporização de tela. É das corporações do celular. Teria funcionado se aquele puto tivesse aparecido na estação de TV. Você tinha razão, Ravik. Porra de traidor. Sem ele, a gente ficou que nem crianças atacando tanques com estilingues. A gente não terminou ainda, Frank. Isso tem informações sobre alguém que eu tô procurando. Preciso saber como ler elas. É uma porra de uma chave, não um diário. Você pode usar pra abrir portas, ligar a eletricidade. Mas é inútil sozinha. Você precisa de um lugar pra botar ela. E antes que fale onde você pode botar ela, some daqui. Você tá me dando dor de cabeça, porra. Ravik, seu filho da puta. Por que você voltou pra essa missão? Deu tudo errado. Tantas pessoas maravilhosas. Eu pensei, eu até falar. Alawan disse que só você pode nos ajudar. Alawan costuma falar demais e quer saber? A maior parte é mentira. Ela é uma viciada que eu achei na rua. Tá entendendo? Não acredita em mim? Pergunta pra ela. Ela mesma vai te contar tudo. E daí que a gente chegou naquele andar, porra? A gente tava num monte de merda. Nem chegou perto. Talvez a torre não tenha sido conquistada e nem vai ser, tá entendendo? A gente vai morrer e vai ficar tudo bem. Você vai calar a boca também. Eu não cheguei até aqui pra deixar você me tratar assim, Frank. Você veio até aqui pra falar comigo? Bom pra você, porra. Parabéns. Você é ainda mais idiota que eu. Agora dá o fora daqui de uma vez, porra. Falei? Viu isso, Ravik? Ele me irrita quase tanto quanto você. Cala a boca. Não quer dizer que você pode falar. Porra, Ravik. Para de inventar desculpas pra esse traidor, negando o que aconteceu. Frank, porra. Volta aqui! Sai fora, garoto. Enquanto estiver saindo, leva Lauan com você. Eu cansei. Lauan, parece que acabamos aqui. Vambora. O Walt ligou a energia com essa chave pela primeira vez em anos. E eu duvido que ele fez isso por bondade. E você não tá nem aí? Frank, põe a cabeça no lugar. Você era uma lenda. Comandante dos Vigilantes Noturnos, porra! Você lembra disso, pelo menos? Esse Frank morreu, Lauan. Ele morreu com os outros na estação de TV. Por que o Walt ligaria energia, porra? Não me pergunta, eu não faço ideia. Mas se estão atrás do banco de dados do EGS, vocês precisam achar um terminal pra acessar ele. Acontece que... eu não sei onde pode ter um... E aqueles que sabiam, provavelmente já morreram. Mas a boa notícia é que provavelmente vamos estar mortos em breve. Saúde. Agora, deem-o fora do meu quarto. Acho sim. Bêbado maldito. Ouviu isso? Um é qual? Porra, tá acontecendo alguma coisa. Você vai ver, tô bem atrás de você. É possível! Pelo amor de Deus! Relegado no Central Loop. Pá, deu dois agora. Todas as unidades, renegados no Central Loop. Repito, temos renegados no centro. Estão cercando o olho de peixe. Alguém pode me ouvir? Câmbio? Saiam já, seu rato! Deu um de novo. Thank you.
Pera aí, amor. Eu aperto a ESC. Vou deixar todos com visão. Aperta a ESC. Ah, tá. Aumente áudio pra testar. Bora. Bora, tá pra finalizar com F, vai fazer efeito, olha isso. F quando der, viu? F, não! Olha lá, ó, você finaliza. É, já finalizei. Mas você finaliza com metade da vida. Não para. Tá cansado. Não, tá não. Ele tem um canhão. Eu tenho metade de vida que aparece. Morre. Não toma dano. Caramba. Esse cara bugou, que não toma dano. Pegando fogo, mano. E eu não bate. Para de bater. Tá bugado. Ah, foda-se pra ele. Vem, tem tempo. Caramba, eu não vi. Não, tem que subir em cima, porra. Achei. Acorda. Aí. Agora tá bom, jogar. Ai. Agora sim o jogo tá normal, não é que lixo. Terceiro. Faltou 30 segundos. Foi por pouco. Eu tive que matar os bichos aqui. Aiden, mais relegados no nível inferior. Que isso? Não posso ir, não tem nada aqui. Então fodeu. Fazer então. Tá dando aqui. Agora, né, que eu já fiz. Naquele
Não, não. Cara, pode. Tem como mais apertar o lá em cima, velho. Seus idiotas. Oi. Nossa, velho. Ó, andando aqui na parede, ó. Ah, caralho! Pensa pra quem pegar ele vivo! Que isso? Ó a parede. Ó, câmera lenta. Véi, que viagem foi essa, mano? Ah, viado. Vai, vai explodir. Ó, oh, pisquei, velho. Pronto. Eles estão dentro. Vou morrer. Muito bicho no meio. Eles bloquearam a porta, não consegui entrar. Ah, Zão, tá doido. Eu tô indo. Vai explodir esse bosta. Corre, não, pra você. Vários. Desde para a queda, está dando. Voltando desde o cedo comigo. Ih, você não chega aqui nunca. Tem corda. Nossa, faltou pouco segundo. Não vai dar porque você não tá aqui. Não dá não, acabou. Ah, não. Falei que você não ia enxergar. Vai. Eu não aperto o S por isso. Tô explicando. Deu uma pessoa assistindo. Bom, esse aqui não. No 3. 1, 2. Solta ele. Um movimento e ele solta morre. Ele. Estão todos bem? Vejam quem precisa de ajuda e chamem alguns médicos. Se certifiquem de que não há mais desses malditos renegados na área. Sim, comandante Matt.
Você tá bem, garoto? Jetman. Responde, Frank. Tá tudo bem? Eu vi você lutando. Qual o seu nome? Aiden. Se não fosse por você, muitos teriam morrido. Andem, rapazes. Vasculhem a área. Senhor, eu tenho uma pergunta. Estamos procurando um terminal do EGS. Os equipamentos do EGS estão quebrados há anos. Para que precisam desse banco de dados? Com seu conhecimento da cidade, você conhece bem os locais do EGS. Aiden e eu temos que achar esse banco de dados. Você vai ajudar? Lawan, ele é seu amigo? Aiden? Acho que sim. Nunca ouvi falar de você, Aiden. De onde você é? Sou um peregrino. Eu vim de fora dos muros. Então você viu muito. Provavelmente deve ter vindo pela velha Villedor, não? Tá legal. O que você quer saber? Tem acontecido muita coisa por lá. Perdemos nosso comandante e o pessoal do bazar tentou cortar nossa fonte de energia. Dizem que a maior parte do nosso pessoal foi morta, seja pelos infectados ou pelas pessoas do bazar. Também perdi contato com o Aitor, o novo comandante e sua unidade. Sabe alguma coisa sobre eles? Tá dando só dois, mano. Encontramos o Waltz, mas ele nos dominou e escapou. O quê? Onde? Nos túneis, perto da fábrica de carros. O Waltz dizimou o esquadrão do Aitor. Eu mal consegui escapar. Eu não devia ter deixado eles desse jeito. Temos que descobrir o que está havendo lá. Sobre o equipamento do EGS que vocês perguntaram, podem falar com o Tenente Rowe. Se tiver algo funcionando, ele vai saber. Ultimamente, ele e sua unidade protegem as áreas da Coover Island e do New Dawn Park. Mas por conta do ataque do carniceiro, tivemos que silenciar o rádio. Então vão ter que procurar ele sozinhos. Se encontrar ele, entregue isso. O que é? Ordens para ele e outras unidades. Andem, rapazes! Vamos lá! Vamos lá fora. Bora conversar. Isso. Após a viagem rápida? Olha lá. Após descobri-los, você pode... Vai fazer o progresso deles. Que isso? Três recompensas de... Nossa, nossas armaduras tá meio ruim. Vou pegar isso, vai ter que ter armadura de ouro, porque esses bichos aqui é do primeiro que gosta, que voa. Aí fodeu. Pegar aí, tem ouro. Mesmo os renegados. Isso vai dar problema. Isso não faz sentido. Não faz sentido. Onde você aprendeu a lutar desse jeito? Onde? Na estrada, como um peregrino. Não tive escolha. Na estrada? Caminhoneiro. Você não se pergunta às vezes o que nos deram para ficarmos desse jeito? Mais forte? Na verdade, mais fudido da cabeça. Mas é, mais fudido e mais forte. Talvez eu descubra quando eu encontrar a Mia.
E agora? Você ouviu. Talvez o Roll saiba onde acessar o maldito banco de dados. Toma, leva as ordens pra ele. Mas não vai perder, senão o Jack me mata. Mas e você? Vou te encontrar. Mas preciso falar com o Frank antes. Você viu, cara. Ele não tá dando conta do recado. Ok. Que bom. Começa na Covert Island. Os pacificadores têm um posto avançado lá. Lawan, melhor você saber que na velha Biledor eu tive um conflito com o Heitor. Explodiu o moinho dos pacificadores e a gente não se dá muito bem. Tá com medo deles entenderem o que você fez? Não ouviu o que o Jack disse? Pega leve. Ninguém mantém contato com a velha Biledor aqui. E mesmo se tivesse alguém, a essa altura já teremos achado o que queremos há muito tempo. E fica ligado no rádio o tempo todo. Pode deixar, parceiro. Ouvi dizer que o Sargento Fanucci era daqui. Que os deuses da ilha levem sua alma. Ele foi um grande soldado. Peregrino, meu fica bem. Frio. Ainda acorda. Pode haver tangos na Eles área. Eles foram embora. Tá de noite, né? Olha aqui o negócio de... Vem! Rapper, ex-vigilante noturno. Levanta. Como é que faz pra upar isso aqui? Nem vi direito. Essa merda de... Tem que lutar. Pelo que eu li, você tem que lutar lá com. É tipo aquela primeira que a não gente. Tem graça. Missão que a gente pegou quando começou o jogo. Sabe aquele bicho que pula? É aquilo lá. Aí se você mata, você ganha um esse cara aí, esse vigilante. Não tire e aí você vai subir nos níveis. Como que eu vou viver aos agora? Poucos. Você vai upando o vigilante, entendeu? Foi que os renegados chegaram até aqui. Será que você vai dormir? Olha lá, tem um negócio só ir lá. Aqui não tem lugar pra dormir, tem que não? Tem que ir lá e matar ele. Tá bom lá então, deixa eu marcar. Ué, eu acordo ali, você não quer ir lá na corda, não? Vamos lá no vigilante. Ele tá aqui, ó. Vejam só o que o gato trouxe. Não fique ofendido. Eu quero até agradecer ao gato, pois você parece ser o tipo do cara que poderia me ajudar. Me chamo Harper. Eu era um vigilante noturno há um bom tempo atrás. Acho que não é tempo, mesmo tem que deixar essa cidade assistir. Tenha virado o inferno, isso não quer dizer que eu não vá protegê-la. E agora nós temos um problema. Ele se chama eletricidade. Onde todo mundo vê um bravo mundo novo, eu vejo o fim do mundo. Eu tenho notado. De repente, esses infectados novos começaram a aparecer. Na minha opinião, é a eletricidade. Claro, ainda é só um palpite. Mas se tivesse amostras dos infectados, aposto que descobriria algo sobre os novos tipos. Tenho trabalho a fazer. Acha que consegue me ajudar coletando as amostras que preciso? E estou falando de carne fresca, meu amigo. Deu nada? Vem cá. Estamos seguros. Conseguimos. Você me ouviu? É isso aí. Tem que caçar. O que, que é Comés Volátil? É onde tem muito vampiro? Povo zumbi? É, não? Vem! Deixa eu te ajudar! Levanta! Peraí. O que é isso aqui? Querido! Para de brincadeira! Não tem graça! A gente pode ativar isso aqui. Como que eu vou viver agora? Isso não tá acontecendo. Dano usando explosivo na noite.
se cuida lá fora, viu? Aqui. Não se cobre tanto. Preciso de você com vida para trazer de volta aquelas amostras. Não. Foi ele. Isso não faz sentido. Não faz sentido. Um cara forte como você. Ativei três. Isso vai ser moleza. E essa aqui. Não se cobre tanto. Preciso de você com vida para trazer de volta aquelas amostras. É de baixo. O que isso aqui faz? Eu peguei as mais simples. Coletar amostra, missão básica do rapper. Vamos dormir. Até a cama. Olha lá, essa conta tá muito bugada, mano. Dois. Como assim dois, velho? Clica porque tem dois. Olha lá. É muito bugado, velho. Bugado demais isso. Ali, mas agora onde, hein? Tem uma casa pra liberar aqui, ó. Deixa eu ver. Nossa, o que é isso aqui? Gelante. Não. Não. É a missão principal, poxa. Que é aquela? Ó. Só pra cidade. Nossa, tá em outra cidade. Aham. Uhum. Vamos aproveitar e passar nessa casa aqui, pra gente liberar ela. Tá aqui embaixo. Metrô. Não é casa. Vida noturna. Tem que descer aqui só à noite, eu acho. Não. Eu acho que aqui eu vou vazar. Vai ter que zumbis, viu? Pode servir como local de viagem rápida, mas estão totalmente dominados, infectados ou bandidos. Para ativar a estação, você precisa ligar o interruptor principal. Tá. É, mas acho que não vai dar pra fazer agora de noite, que vai ter que as caras. Quer ver? Volte à noite. Quando os cidades estão na rua. Vaza. É, agora é lá mesmo. Tem uma casa ali no azul. Acho que nem compensa, não. Oficina de artista aqui, ó. Tem uma missão aqui, vem. Olá. Olha isso, andei na parede e caí aqui. Eu duvido, ó, que você faz isso. Tô chegando na Culver Island. Ótimo, tudo
Você para de andar pra correr? Já tô indo. Se o Road disser onde fica o terminal, me avisa. Você vai achar sua irmã e eu vou achar os malditos da lista que ainda preciso matar. Todo mundo vai ficar feliz. Tirando quem levar um tiro seu. Eles não estarão em condição de reclamar. Como você subiu lá em cima? Pulando? Eu pulei e andei na parede. Ah, tá explicado então. Aí, cadê o negócio que eu marquei? É nesse prédio, poxa. Nem precisa de apertar o botão de lado. É só você com W mesmo e já anda. Nossa, como é que eu vou subir? Ah, tem corda aqui, ó. Malditos renegados não vão parar por nada. As missões secundárias. Nossa, que perfil. Você... Quem? Eu? Sim. Eu, com certeza, poderia pintar você. Pois, amor, não tá somando, velho. Preciso evitar distrações. Não, se eu quiser terminar minha maior obra. Sua maior obra? Qual é? Um grande afresco. Minha obra-prima. Uma pintura de proporções épicas que o mundo não está pronto para ver. Mas não posso terminar ela. Não tem o tom certo de vermelho. Vermelho? Sim. Vermelho avermelhado. E tá treino. Preciso muito dele. E vermelho esses mercadores idiotas só têm uma piada macilenta. Sem o vermelho avermelhado, meu projeto vai continuar incompleto. E minha arte não vai encontrar a expressão que precisa. É claro, eu poderia ir atrás dele, mas não. É uma ideia muito absurda. Me dá frio na espinha. Sou todo ouvidos. Meu Deus! Tem certeza? Está bem, então. Tenho que admitir, eu já testei em segredo. E o que eu preciso é o sangue de um infectado. Mas não vermelho, vermelhado. De qualquer um. Acredito que o sangue de um bruto é o único capaz de me dar o vermelho intenso que preciso. Eu andei observando um bruto em uma área e tinha deixado vinho tinto para ele beber. O vinho deve deixar o sangue dele com um tom ainda mais intenso. Ele fica bastante agressivo depois de beber o vinho. Você acha que dá conta de me trazer o sangue dessa criatura? Já caiu quando eu tirei claro, também. Parece divertido. Vai, então. Volta quando tiver conseguido o sangue. A gente não devia se render aos pacificadores sem lutar. Deus. O que aconteceu no bazar é um bom exemplo. Tá demais. Deixa eu ver essa missão secundária. Ele... Não, onde que é essa? Não acredito que vivi o suficiente pra ver a eletricidade voltar. Ué, cadê a do vinho tinto aí? Missão vermelha avermelhada. Onde que tá isso? Aqui perto, ó. Mostra pra você. Amarelo. Aí, aí. Passando as correntes de ar. Peguei. Yeah!
Tome. Tomou. Eu desviei. Tome. Desvia. Toma fogo. Plantei fogo nele. Quando eu tô finalizando, eu não tô me dando. Nossa, é muito zumbi, velho. Bom que bate no zumbi dele também. Toma. Matei. Olha o choque seu salvando. Nossa, meu Deus, velho. Nossa, mano, esse bicho. Só tem que sangre. Nem tá difícil de matar, ia só um 4, hein? Vou pegar os 3 zumbis aí, pega aí. Você pegou do outro lá? Do grandão? Tô morrendo fácil, mano. Quê? Tô morrendo fácil. Olha lá, tá vendo? Você compensa. Lá, ó. Tá vendo? É, do outro lá. Pegar tudo. Nossa, até pegar 1000. Tem um que é 5000. Pronto, completamos. Vamos vir pra cá, ó. Foda-se, depois da entrega. Eu vou subir aqui e voar de paraquedas. Ué, tem um moinho aqui, ó. Como é? Aqui, ó, tem um moinho aqui, ó. Quase. Eu tenho que criar a cura. Nossa, o terror aqui, ó. Nossa, o terror aqui. Espectador. Agora deu. Do nada deu 3, ó. Eu acho que só fica bugando aí, mas eu tô... acho que deve manter os 3, porque tá assistindo, né? Ali deu 3, aqui deu 1. Pera aí. Completamos aqui, né? Tem igreja. Tem uma casa e uma igreja ali. Vou lá nesse ponto aqui.
Então vou chegar até lá, olha, tá vendo? Nossa, cheguei. Isso aqui é só... ativando. Peguei também. Eu falo que eu cheguei tipo assim, num pulo voando. Nossa, eu vou com 3 de vida. Tenente Low, trago ordens do comandante. Não é o Row. Ele saiu com o pelotão pro New Down Park. Eu sou o Tenente Grady. Ótimo. Vou ter que continuar a busca. Do que você tá falando? Mostra as ordens pra mim, filho. Era pra eu entregar elas diretamente pro Row. E eu sou o Row quando ele não tá aqui. A hierarquia é assim. Fala logo. Puxa. Como assim? O comandante explicou porque a gente está sendo convocado ao centro? Você não mostrou muito interesse em explicar nada para mim. Só vim trazer a mensagem. Muito bem, pessoal. Hora de fazer as malas. Mandaram a gente retroceder. Vamos voltar para a base. Vamos fazer isso? Abandonar esse posto avançado? Nem vem me questionar. Aqui você não vai ficar debaixo da saia da Maier. Vocês vão abandonar a gente? O que será de nós? Estaremos desprotegidos. Dê as armas para os sobreviventes. Aí vamos embora. Eu daria muitas armas para eles. Os renegados enviaram um destacamento inteiro ao Olho de Peixe. Mais alguma ideia brilhante, civil? Só uma dúvida. Onde eu acho o Row? No New Down Park, como eu já disse. Não sei se já chegaram lá. Avisa ele, diz que eu já estou trabalhando. Antes você do que eu, meu chapa. O Row vai ficar puto quando ler isso. E eu tô aqui para salvar vidas, não para perder a minha. Sim, valeu pela dica. Seus cuzões. Vamos ter a mínima chance. Eu sinto muito mesmo, civil, mas recebemos essas ordens. Realmente, quem de fome? Ah, eu comi. Mulheres? Todos os jovens já entraram para os pacificadores. Eu não posso fazer muito a respeito, civil. Mas faz agora, pra viajar rápido, hein? E se eu não obedecer? Vai bater em um homem indefeso? Vocês podiam já matar a gente antes de ir embora. Facilitaria a vida dos renegados. Eu mandei circular. Quero saber o tamanho da viagem rápida que eu tô interessado. Mover, pedir ajuda, rastrear, parar de rastrear. Que esse metrô vai dar uma viagem rápida. Fala lá na hora que a gente entrou. Só que não foi. Vamos ali entregar a missão do. Do vermelho avermelhado. Ei, você. Lawan, eu tô indo pro New Dawn Park. Parece que o Row foi pra lá. Eu ainda não entendo porque os renegados atacaram o Olho de Peixe. Eles tomaram o acampamento deles, mas o carniceiro não atacou o Olho de Peixe desde nunca. Até ele respeita os vigilantes noturnos. Não faço ideia do que passa na cabeça dele. O carniceiro, me conta mais sobre ele. O coronel, ele é líder dos renegados. Deu a ordem de mergulhar a cidade em produtos químicos. Foi quando meus pais morreram. Eu sinto muito. Eu não. Vi meu pai só uma vez na vida inteira. E minha mãe só era boa em levantamento de copo. Me abandonou. Foi assim que você foi parar no programa do Wallace? Mais ou menos. Vai escalando. E seus pais? Se lembra deles? Não.
Eu só me lembro do hospital, da dor e do fogo, logo antes de separarem a Mia de mim. É por isso que você tá procurando por ela? É a única parente que sobrou? Vamos focar na tarefa, pode ser? Ok, machão. Você tá com o último a chegar é a mulher do pai. É porque tá falando. Um de nós agora. Bora perto pra você ver. Vai. Olha o que eu te trouxe. Tô bugando, 1-3, 1-3. Meu Deus, é do... Aí não vai saber se é nós ou o jogador mesmo. Me deixa ver. Eu acho que tá contando. Só que fica bugando. Peregrino, você pode se orgulhar hoje. Porque fez a sua parte, mesmo que pequena, para você marcar a história da arte. 0,2, pra ver como é que tá? Agora vai. Preciso me concentrar para criar o vermelho que o mundo tem que acabar a live e passar um tempo atualizando. E pintar um afresco que vai mudar ele para sempre. Se voltar depois, talvez você chegue a ver. Talvez isso seja útil. O John, meu irmão mais velho, me deu como proteção. Mas eu provavelmente me mataria tentando usar isso. Uma arma, só pode. O que deu a gente? Uma arma. É, machado de lâmina. Ó, nível 3. Deixa eu ver. Tem que ver o dano. Habilidade, deixa eu ver. Ó, tem habilidade. Pensas. Ué? Fica. É. Jornal em recompensa. Não, ele fica em inventário. Ah, tá. Você clica aí. Nível 3. Tá cheio seu inventário. Quebra essas aqui, ó. Fica com muito. Dois aqui. Mas não tá aí. Banco da sucata. Cadê o machado? Deu? Tá, ué. Cadê? Ele é nível 3 aqui, não tem. É que você tá com o inventário cheio. Deixa eu ir lá de novo. Nozo. Deixa eu ver, olha no céu. O meu também tá cheio. Deixa eu quebrar isso aqui. Ele vai ficar em outro lugar, recompensa. É esse aqui não? É machado ou martelo? Não, não é esse não. Ó. É esse não, nível 3? Só que isso aqui é ouro, né? Machado. Não, é o mesmo desenho que tava lá. Tava azul, deu a cor. Acho que a gente consegue pegar na... Vou só desmontar algumas aqui, senão... Não é esse aqui não, deu igual esse aqui, ó. Mas tava azul a cor. Guardar alguns itens. Tem que entrar lá, acho que na mala. Tem mala? Tem, né? Tem que entrar lá na mala, né? Bom. Ah, vamos ver o que é isso aqui. Missão aqui também. Pera aí. E a missão deixa a noite. A gente podia fazer ela e depois ir lá naquela lá do trem. Esse aqui que dá item, ó. Nossa, se não fosse você, eu tava morto. Essa área aqui, ó.
Da equipamento, da arma de ouro aqui, mas um monte de coisa. Vamos sair. Quer fazer? Mas que demora. Uai, ai. Deixa pra outra hora. Nossa. Então aqui ó, missão aqui ó, igual que eu tô vendo. Pra trás. Não consigo sozinho. Não. Tá em cima. Quando subiu lá? Ah, você caiu? Caramba. Isso aí. Vou só upar meu personagem aqui, porque agora não vai precisar upar, não ficar com ponto assim não. Esse aqui de escalar, acho que vou pegar, viu? Agora eu escalo. Onde que você pegou o escalar? Ah, no outro. O que aconteceu? Eu sou um pobretão. Minha Opa. Própria família me levou à miséria. Bom dia, okay. Como é que tá, Francisca? Sim, foi o sangue tá na do meu sangue aqui dos que bug. Me levou a este estado. Olha lá, tá dando um views. E o cara manda minha mensagem ainda. Minha própria família. Como eles podem ser tão insensatos? Seduzidos vai ter que deixar, por fantasmas? Ai deles. Ai! Você vai me dizer o que tá acontecendo? Meu papai. Meu amado papai partiu desse vale de lágrimas um mês atrás. E os irmãos dele, meus odiosos tios e tias, eu os amaldiçoo. Enlouqueceram com o luto. Eles viajaram por caminhos obscuros e encontraram um infectado com o poder de trazer os mortos de volta à vida. Desde então, eles têm oferecido bens para a criatura, implorando para que ela traga de volta meu amado e falecido papai. E o que isso tem a ver com a sua pobreza? Eles estão pegando todos os bens do papai para usar de oferenda. Quando tentei pará-los, eles me expulsaram de casa. Não me restou nada. Apenas memórias do papai. E um vazio no meu coração. Eu mesmo iria a este altar para recuperar seus pertences. Mas eu sou apenas um homem frágil. Mas você... Você parece ser um camarada robusto. Talvez você poderia ir lá e recuperar os tesouros pra mim. Bom, se isso significa tanto pra você, eu posso tentar. Ah, que coração de leão! Irei recompensá-lo com um coração cêntuplo. De leão. Eles fazem as oferendas durante as noites. Então você tem que ir lá disfarçado. Você encontrará os pertences dele nos baús de Vime. Você pode esperar aqui até que o sol se ponha do céu. Estarei te aguardando na minha alcova na barragem inferior de Aire, na guarnição. A entrada é perto do antigo hotel, próximo ao canal. Adeus. Adeus. Eu vou ter que criar a cura. Pera aí. Vou criar a cura aqui. Eu tinha que upar isso aqui. Criar máximo 2. Pera aí.
A missão é onde? Amor, o trailer tá mais perto. Quer fazer? Primeiro? Pode. Vem então. Treinando os negócios aqui. Tem que subir ali? Onde é que eu fui cair, mano? É aquele 24 ali azul, não é? Me deixa em paz. Eu não fiz nada. É no trem lá, você tem que marcar. Tá. Se marcar, você vai saber. Não. Ai, foi abrir mapa. Foi essa tela, peraí. Aqui é a já achei. Achei também. Ai, eu achei que era o bicho pulando. Ih, deu pra ser. Deu iniciada. Será que ele entra? Vai, mas tá com choque, qualquer coisa. Nossa, eu dei explosão neles. Pega esses corpos. Não deu nada. Eu ia apertar E. O que deu? Olha lá, tá dando pontuação. Lá no canto. Tá dando início pra voltar. E tem ataque forte? Quê? Tem ataque forte? Aperta cá. Habilidade. Sai daí, aperta aí. Deixa eu ver aqui. É, com aqui a bolinha. Não. E bolinha? Tá vendo a bolinha? Tem que ler as coisas. Paulinho, confundi. Aqui, ó. Tá forte. Esse aí é bom você usar também, viu? Tá sendo bem útil agora pra mim. O slogan parece, por isso que eu falei. Tá aqui forte. Né? Tipo, é faquinha. Ó, comendo chocolate e enchendo vida. Tem um baú aqui. Um capacete com a 4 ali. Você come chocolate sem sua vida. Nossa, pegou o branco. É level 4, né? Eu peguei azul ou outro, sei lá. Pera aí, onde que é essa missão aqui? Tá marcando algo? Tem que fazer? Pior que não tá, tem que achar o... trancado por dentro. Só F agora, filho. Deu uma cidade metade da vida. Yeah.
É dois ataques essa, meu. Vou usar outra faca pra ver. Essa aqui agora. Essa aqui é até melhor que a outra. Cansei. Espera aqui. Nos bichos? Não. Minha estamina tinha acabado. Ó, oh, tem um dormindo aqui. Outro dormindo. Liga energia dentro do metrô. Peraí, tem uma caixeta aqui antes. Tentei roxo. Dourado, capacete 4. Eu peguei o luva dourado. Nível. Ligou, falou que ligou. Ligue 3 geradores de emergência. Lá embaixo, né? É. Por que você usou isso, amor? Amor, eu tava com 20 e poucos de trem. Você não viu, não, que eu tava com 20 e poucos? Eu esperei chegar pra usar. Eu sei a hora certa. Não vou usar só um minuto, dois. Vou usar aqui também. Deixa acabar, deixa eu chegar nos 20 e poucos. Vou usar cliente até 100. Agora deixa eu voltar pro parkour. Senão... Não. Quase que eu usei sem querer. Eu apertei o de atacar, parou. Deixa na cura aqui, senão sem querer. É agora, querida. Só... E a mão? Achei. Poxa. Como é que você caiu aí? Uai. Caiu? Eu tava bugado. Ah, não, já caiu. Aqui, ó. Um gerador. Ai, não. Não, aqui é tudo fodido. Cuidado, não cai isso. Deixa eu ir no outro ali. Liguei. Liguei um. Não, tá cheio de trem. Falta só mais um. A faca level 4. Tem um negócio aqui pra ligar. Vou apertar, ver se vai acontecer alguma coisa. Negócio ali também. Tô apertando um botão aqui. Ah, tá mexendo aqui assim.
baú, puta merda. Eu mexi isso aí, ó. Oh, meu Deus. Caralho. É nessa porra. Ó, tem um baú aqui. Acabar minhas garras azuis e tanto baú que eu abri, velho. Mentira, velho. Não vai pegar, não? Não. Eu voltei pra cá pra isso. Tem como mexer isso aqui, viu? Aperta o botão e esse negócio aqui anda. Aperta o quê? Tem que ir pra ali, ó. Tem que cair no chão. Eu vou cair aqui. Ah, cai, você vê. Vai ficar doente na hora. Falei. Vamos não aqui, agora eu passo. Dois. Do Neida, véi. Vai não. Vai agora. Sabia que era isso, não tava funcionando. Um elevador. Esse é grande. Como que tá dois? Que isso que eu tô morrendo? Morri. Ah, não. Como assim? Por que você não tá no elevador? Ah, não, ué. Nossa, uma estranha toda hora, eu morro. Nem sei como. Perdi meus pontos tudo, olha. 500 pontos de combate. Perdi meus pontos de luta. É aí, onde é que eu tô? Ah, não. Você não viu meu personagem, não? Não. Ele tá no elevador. Agora liberou. Pelo que o jogo falou, mas. Ai, rápido nessa porra. Ó, oh, tem um inibidor aqui ainda. O que é? Aqui, nessa mochila aqui deve estar os itens, ó, amor. Lado que é cara. O extra. É esse aqui. Pera aí. É. Ó, peguei esses itens aí. Esse dá muito dano. Aí esse aqui a gente guarda, ó. Guarda todos os laranja lá. Entrei. E pego os ruins pra quebrar. Vou quebrar os outros aqui que eu tenho ruim. Clica no de cima, né, mano? É mais inteligente se você clicar aqui. Isso. Por que é mais inteligente? Ah, porque você não mexe o mouse. Talvez se ficar assim, ó. Você só clica. Entendeu? Uhum. Vou desmontar isso aqui. Mas não era esses itens aqui, não. Esses aqui é nível 2, hein? Foi nível 3 que deu? Foi esse aqui, não foi? Foi. Esse aqui eu vou pôr uns veneno. Ixi. Vou ver se dá pra nós upar. Eu consigo upar, você consegue? Consigo, já upei. Vou upar parkour só pra dar energia. Tá, como viaja rápido nesse metrô? Vamos ver.
Nossa, boneco morrendo. Ah não, agora foi porque eu upei, né? Aqui, tem um negócio aqui, ó. De... Ah, dá. Ah, aqui, ó, viagem rápida. Cadê? Aqui, viagem rápida. Aí você seleciona o local, eu acho. Aqui dá, ó. Você pode viajar entre os metrôs, tá vendo que tem esse pontinho aqui no mapa? Olha lá, só apertar F que você vai. Agora os normal não, é só daqui pra lá. A gente tá hoje pra viajar dessa cidade pra outra agora. Mas já não vai precisar, né? Agora não. Tem a missão lá do artista, que isso? Nós não tinha entregado a quest pra ele, não? Oficina artista. Ué? É uma missão ali nesse trem da oficina do artista. Vamos lá ver de qual que é. Já ficou de dia? Eu perdi meu XP todo, eu morri, nem sei como. Pera, vamos dormir. Vai falar que você já me chama. Ah, zero de combate, perdi todo o XP. Ela seguiu 600 e tanto. E eu que eu bati com boa. Vamos lá, velho. Não, tá uma missão de level 5. Que é isso? Missão secundária, level 5. Tá doido, né? Não, é ali, ó. Era pra fazer aqui, ó. Quer ver, ó? Aqui, ó. Estranho aqui, ó. Oficina de artista. Olha o cara lá, ué, que nós fez da... Pra mim é o cara da tinta. Marca ela aí se quiser chegar lá. Eu subi aqui só pra voar, mesmo. Sabendo, hein? Agora eu escalo. Deixa eu ver se eu consigo escalar essa parede aqui. Vai cair aqui embaixo e usar esse aqui. Calma. Aqui. É que eu queria testar. É nesse amarelo. Vou não. Tá querendo morrer hoje, é? Você acha? É melhor você ter comigo, pô. E vivi o suficiente pra ver a eletricidade voltar. Parece que o Andy começou a pintar. Queria saber o que vai ser. Ele começou a pintar. Você escutou? Tem, começou a pintar. Ué, mas não tem nada. Oficina de arte é a sede.
Tem nada aqui, ó. Fez o galifo. Vai dar pra entrar, eu acho. Dá não. Nossa, ah, dá mesmo. Não, não tem nada aqui, ó. Tem a missão level 5 aqui, mas nunca compensa. Mas vai ter que ir lá na amarela, se fudemos. Falei? Aquele amarelo sempre tem algo. Ah, vai, antes de... Ah, abri, porra! Você pula, segura o W e fica apertando o Z, Z, Z. Olha aqui a moda que eu subo agora, olha. Olha. Viu que eu escalo? Por que que você faz isso? Porque eu coloquei habilidade lá disso. Pela parede. Eu usei a super corrida, foi. Essas armas, Deus, né? Porque posso fazer virar sucata aqui. Sucata tá em falta aqui pra nós. Eu tô muito parco agora. Me deixe em paz, por favor. Eu tô procurando o Tenente Rowe. Vocês viram? Quem é você? Por que o interesse? Eu trago ordens do Major Matt. O Tenente Grady disse que ele estaria aqui. Vai ficar tudo bem. Cadê seu pelotão e seu comandante? Estávamos montando o acampamento quando os renegados atacaram. O Roe e os outros pegaram alguns. E depois foram atrás dos que tentaram fugir. Mas e você? Não consegui acompanhar eles e perdi o contato. Aí o outro grupo me atacou. O que eles estão fazendo aqui? Os renegados não estão atacando mais nossa posição no centro. Eita porra! Ei! Ainda tem uns desgraçados! Cuidado! Se esconde! Vai pro inferno. Claro, já estamos indo. Pega minha arma boa. Não estamos, amigos. Atrás dele. Desvia. Ai, não desvia. Aí tá fácil do mesmo jeito. Pegar a arma dele aí, mano. Tô pegando é o quest também. Que porra de vigilante noturno você é? Tá lá embaixo. Ei, já tá seguro. Você pode sair. Então... Cadê o Roe? Era pro acampamento ficar lá em cima, no telhado do hotel. Na esquina com a rua New Walls. Tem um guincho na parte de trás do prédio. Dá pra subir com ele. Se eles ainda não tiverem conseguido voltar, é lá que você vai encontrar eles. Valeu. Se achar que consegue voltar sozinho pra base, faz isso. E não deixa ninguém te encurralar em uma caixa de novo. Thank you.
Lawan, eu localizei o Roe em um hotel na esquina da New Walls com a Varian. Parabéns. Só uma coisa importante antes da reunião com o Roe. O humor dele é extremamente volátil. É, o Grady já me avisou. Desde que saiba algo sobre o banco de dados do EGS, pode ficar putinho à vontade. Que coragem. A gente se fala após o encontro de vocês. Amor, tem uma casa aqui, ó. Ah, amor, agora que eu cheguei aqui no maré. Ó, tem contentor de novidor. Tem uma casa aqui, peraí. Tem cordas, perde, sobe tudo? Tem. É como se toda a vila não tivesse vindo de um massacre na arena do massacre. Chefão. Amém. Acho isso aí de ele, né? Muito bravo esse bicho. Não achei nada pra subir. Você tem que pular. Ih, onde tá? Ah, lá. Você pula lá, pula lá. Mas a gente perdeu esse tinha aqui, né? Agora que você fez falou que tinha. Mas tem, só que é depois disso aí. Ih, eu tô no chão, velho. Olha a corda ali. Ah, vou subir normal. Eu subi pela corda. Caramba, a arma nada, velho. Atenção! Liga! Não toma dano. Vamos dar uma. Sabe que tá toma dano. Eu não tenho medo de você, não. Tchau, acorda. Desamarrar o prisioneiro. Como tá no inibidor aqui. Já encontrou o Roe? Ainda essa não, eu mas eu esbarrei. Porra, nos renegados. Deu. Merda. Aguenta aí. Toca-me. 5 metros. Rápido! Socorro! Bora dar uma surra nesses renegados. Aqui em cima. Tá fechado. Deixa eu olhar o negócio que tá se subir. É.
achei, acorda. Tô chegando. O medidor tá lá em cima, poxa. Bem que podia aparecer um morteiro. O medidor tá aqui, amor, vem. Comigo. Caramba, ainda não cheguei nele. Tô no andar dele. Pra não descobrir como entra. Eu tô aqui em cima. O inibidor tá aqui. Eu não faço a mínima ideia como entra ali. Mano, não tem como entrar ali dentro. Ajuda a gente esse inibidor aqui. Como é que abre a porta aí? O BS. Mano, não tem porta aqui, ó. Inibidor 11 metros. Tá em cima, não dá de cima, mas. Tá nesse andar aqui, ó. Mas não abre. Tem que ser outra maneira. Ah, tem como subir ali em cima, mas ali em cima também não tem nada. Aqui em cima. A porta aqui não abre, não? Olha, chega nessa porta. Não, ladrão. Eu não sei, vou fazer a missão. Talvez libere. Encontre o comandante ponto avançado e elimine a área. Vamos matar os bichos tudo aqui. Pra fazer cura. Eles vão estar ali embaixo. Vou descer. Zumbi aqui, né? Não é zumbi não. Encontra o comandante do posto. É, tem um bicho por aí. Desafiar.
poço vai até onde essa base, hein? Porque tá difícil. Tem cara, ó. Olha só o zumbi aqui embaixo. Só. Ah, que tá matando. Só tá lá em cima. Então vou subir de novo. Ah, mas não acho o cara aí. Olha lá, eu diminuí. Mas eu vou. Aqui não tá, já subi, já desci. Olha lá, encontre o comandante do posto. Ele não matou ele? Eu matei ele. Pra mim era esse aqui, ó. O que a gente faz? Na verdade, nem sei, porque tá sem graça agora, não acha essa bosta? Ué, já andamos aqui todo. Vou se teleportar ali pro parkour, a gente faz um parkour e volta aqui, porque tá osso. Olha minha marcação do parkour. Nem consigo te pegar. Você sumiu do meu jogo? Que é isso? Ah, sumiu não, pera. Deu. Fazer isso aqui pra ver se. Pelo menos esse parece ser curto. Detectado.
Ah, fez merda. Muita merda. Prazer foi tudo. O boneco cansa. Do nada. Uai. O que você fez? Nada, ele tava correndo, nada aconteceu isso. Será que é por causa do tempo? Não, não. Nós tava lá na frente. E? Ah, tá. Lá, o que tá fazendo aí? Eu não errei nunca, foi detectado. 10 pontos. Você cai de fôlego, é porque você tá apertando toda hora o shift. Partiu de mar. Vamos voltar lá pra missão. Será que desbugou? Não, né? Tem reiniciar? Pode abandonar, amor. Tem que fazer isso. Pode. Vai dar convite não, tá? Lá. Tem. Dá a missão aí onde você tá. Pega não. Hã? Pega não. A missão não. Foi que cara que você morreu lá, velho? Que eu morri? É. Ah não. Quem tá salvo, velho? Amém. Eles voltou, né? Os bichos. Tem um negócio pra subir aqui. Pega esse stand de mel aqui. Peguei. Ó, deixa eu ver. É, você aperta um tique antes.
que a gente não esteja perto de nenhuma zona escura. Ah, cadê o cara? Vê se é o mal. Ele ficava aqui. Porra. E ó, a porta aqui tinha bugado. Viu, não? Ótimo. Demos um jeito neles. Vai ver como tá o pelotão lá embaixo. Sim, senhor. Entendido. Os renegados lá de fora, eles não vão te incomodar. Você acabou com eles? Quem é você? Aiden, trago ordens do Jack Matt. Oh, puta merda. Vejamos o que o Papai Noel trouxe de presente. Bater em retirada agora? Isso é algum tipo de piada? Sabe quantos homens perdi pra conquistar esta região de merda? Eu não, tenente. Mas tem outra... Cinco dos melhores. Tá só dois, mano. Martez matou mais virais que unidades inteiras. O Sierra e o Little Ron estavam lutando ao meu lado desde antes da queda. Eles deram a vida por aquele cantinho da cidade. E agora? É pra eu simplesmente ir embora? Dois. Eu quero entrar no banco de dados do EGS. Ouvi dizer que você sabe onde eu podia fazer isso. Sei. Mas por que caralhos eu contaria pra você no contexto atual? Tenho coisa mais importante pra fazer, mesmo que seja em vão. Some daqui. Ok, senhores. Coletem as plaquinhas de quem perdemos. É uma merda, mas ordens são ordens. Bro, espera. Lawan, veio me deixar puto da vida também? Você me conhece, Bro. Eu e o Aiden estamos procurando o banco de dados do EGS. Você vai falar pra gente. Prefere ficar enrolando ou vai resolver isso de uma vez por todas? Porra. Por que vocês querem o banco de dados? Ouvi dizer que ele está armazenando nos servidores do centro de comando do observatório. Mas o prédio foi destruído nos ataques químicos há anos. Foi um bombardeio atrás do outro. Como se a gente estivesse no Vietnã. Não sobrou nada, entendeu? Na dica de nada. Se quiserem, vão lá ver. Senhores, hora de partir. Senhores. Respeitem a ordem do comandante. Georgina. Vai matar eles, amor? Não, você vai matar seus aliados. Vocês aprendem. Tchau. Ah, tá. Tá na hora da gente equipar o personagem. Os itens aí. Ó, tem, vou desmontar isso aqui, também, ó. Sargento Roxa. Desmonta que não for usar. Tem duas aqui que eu não posso quebrar. É. Tem arma de duas mãos não, velho? Ó, tem, acabei de pegar um. Peguei um raro ainda. Tem que ler o que que faz. Você vai usar arma de uma mão, de duas? Uma, eu falei. Então você vai lá, equipa os itens, preferências últimos de que dá de uma mão.
Montar uma luva? Tem umas que não dá pra desmontar não, velho. Ficar essa não. Tem verde, é ruim. Já tá todos verdes. Arma de duas mãos. 4 e 2. Dá 4 e 6. Vou pôr essa roupa, foda-se. Ó, nossa. Olhar a calça. A calça também minha tá level 2. Esse aqui é o quê? Eu tô sem calça. Eu não tenho. Tipo assim, esse símbolo é tipo assim, médico, né? É mais pra cura e dano em parkour. E esse é flash? Ataque? Que é isso? Ataque de longo descanso, olha lá. Armas de longo alcance, que é arco e flecha, besta. Longo alcance. Que é de dano, né? De uma mão. É. Vamos deixar esse aqui. Esse aqui. Deixa eu ver. Não, isso aqui é de uma mão. É, mas tem que ver o porcentagem. Quanto mais essas porcentagens, melhor. E também dá outras coisas. Uhum. Olha lá. Custo... Isso aqui, ó, vou deixar lá. Custo de vigor é a energia que você gasta quando você fica batendo, né? Vai te dar mais resistência a dano infectados. Resistência a dano de humanos. Tá vendo? Isso é bom ou você pôs? Ah não, mas essa live sua. Dois de novo? Oi. Só falta o tênis agora. Eu tô com tênis e... Nossa. Eu não consigo. Ixi, opa. Ah, você pode comparar. Tá, dois. Tem arma de uma... O do médico mesmo. E pô, seu personagem? E agora? Agora? Você não ouviu? Parece que o banco de dados sumiu há tempos. Puta complicação só pra descobrir o mistério da nossa infância. Tá com um. Eu vou voltar pra procurar pelos merdas na minha lista de alvos e você... pode aproveitar a vida no centro. Eu vou até o observatório.
Então você vai sozinho. E aí, a gente vai se separar? Todo carnaval tem seu fim. O carniceiro e os cretinos da minha lista vão descobrir isso muito em breve. Vou voltar e procurar esses caras. E é melhor você também não ficar aqui. Ah, Aiden. Sinto muito que não tenha achado sua irmã. É. Ela tem que ficar clicando pra voltar atrás. E sempre vai ter o Waltz. Ele provavelmente sabe o que aconteceu com ela. Se eu encontrar o cara, te falo. Boa sorte, Gádio. Se cuida, Lawan. Pô, vamos comer alguma coisa? Espera aí. Agora acabou. Ganhei uma arma 3. Ele já tá com as nível 4. Nossa, o personagem ficou toda azul. Roupa de médico, parece aí. Parar aqui.